Deixa eu dar uma atualizada aqui. Eu tive que fazer pelo próprio. É, galera, não, sinceramente, eu não sei se foi. Eu tenho que fazer pelo PS4, que minha placa de captura aqui pode queimar. É, galera, já estamos em live aqui já. Deixa eu só alterar essa capa minha aí, porque se eu ficar vendo esse negócio do jeito que tá aí, eu vou ficar doido. Pô, mano, tô desde 5h30 tentando fazer esse bagulho aqui dar certo e não vai. Tenso, mano, tenso. Vou acertar esse bagulho aí, calma aí. Calma aí que vai dar certo. É bom que vocês já vão me falando falando sobre o áudio do jogo, se tá bom, se tá ruim. Pô, mano, tinha aí tá tudo certinho, velho. Tenso. Eu ia até desistir, mas falei, não, vou fazer sócio. Fazer que vai dar certo. Salve, mano, salve. Deu ruim, cara, deu ruim aqui. Mas é assim, velho. Tá dando certo, a gente dá um jeito. Eu só tô editando aqui a capa, porque senão vai ficar muito cagado, né? Deixa eu só achar aqui. Ai, filho, vai. É, o único lado bom que é só copiar e jogar pra cá. Ó, o Manolo já mandou um donate aí. Obrigado, mano. Tamo junto. Ia aparecer aí na tela também, velho, mas. Bagulho deu ruim, velho. Minha placa de captura, eu não sei se é o cabo ou se é ela que tá ruim. Pra eu comprar um pão, já é. Tomar de café da tarde, pô, tá de sacanagem. Fala aí se aí. Deixa eu ver aqui. Se a. Se a tela mudou aí, que eu tô tentando mexer aqui, mas tá tenso, meu parceiro. Deixa eu ver agora se foi, se deu certo. Ué, pô, não mudou não? Pô, vou botar no normal. Vou botar essa parada em normal. Porque senão a gente vai ficar muito tempo pra zerar essa parada aí. Eu só não consegui copiar, ou seja, membro. Galera, como que eu consegui iniciar aqui de forma correta? Vamos iniciar direitinho, né? Fala, galera, tudo bem? Espero que sim. Aqui é o Omega Player. Nossa live começou. Cheio de treta, mas conseguimos começar essa parada aqui. E pra você que vê isso aqui sem ser na live, eu vou estar botando a parte aí certinho pra você que conseguir acompanhar direitinho. Mas, meu parceiro. O cara tá tretando com a árvore, tá ligado?
Boladão com a árvore. Mas da próxima já sei o que vou fazer já. Vou iniciar direto pelo videogame que fica melhor. Aí eu vou ver até se eu consigo botar qualidade um pouco mais, mas vamos ver se não vai travar, né? Eu preciso que vocês me falem sobre o som. Que dublagem. Ah, por que essa... Leandro Ribeiro, salve, mano. Boa noite, tamo junto. Só não tô entendendo porque tá com essa bordinha. Tamo junto, mano. Tamo junto. Obrigado aí pela moral. Eu não sei se a gente consegue mexer agora. Deixa eu ver aqui se a gente consegue mexer. É, não consegue não. Se não, eu botava uma... É, não dá pra mexer agora não. Também tô com medo também da internet não aguentar. Então, vou deixar aqui. Mas acho que tá de boa, não tá? Deixa eu... Eu quero ver o som, galera. Parece que tá. Aí qualquer coisa vocês me avisam. De boa, mano, de boa, tamo junto. Na próxima a gente tamo junto. O som do jogo tá baixo? Então a gente tem que ver aqui nas configurações. Áudio. Vou botar tudo aqui no máximo, não sei qual que é da... Aí, mano. Confere aí pra ver agora. Se mudou alguma coisa ou se tá a mesma coisa. Botei tudo no máximo. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente. Ricardo Juarez. O brabo. Olha, já temos 5 pessoas aí assistindo. Muito obrigado pela participação de cada um. Tamo junto. Tinha umas dificuldadezinhas aí pra conseguir iniciar. Eu ia iniciar 6 horas e ia ser no, na placa de captura, né? Mas só que... Deu ruim, pessoal. Deu ruim. A única coisa que tá me incomodando agora é o... Essa bordinha preta. Mas eu não sei se é na configuração lá. Não entendi por que ficou assim, não. Pô, mas também bordinha preta tem 1 centímetro só, tá bom. Ó, botei o som aqui todo no máximo. Não sei agora se tá certinho. Eu lembro, galera, que quando esse jogo lançou, né, assim, não dava muito pra acreditar que tinha lançado. Principalmente porque tava muito diferente, né, do que a gente tá acostumado. Aí até eu acreditar que o jogo lançou mesmo, eu tive que jogar até metade.
E assim, galera, é a segunda vez que eu tô jogando, pra vocês terem ideia. Eu não, antes disso eu não joguei mais não. Eu só joguei lá em 2018 mesmo quando lançou. E depois eu não. Sim, se eu joguei foi muito pouco depois. Mas essa aqui é a segunda vez que a gente vai fazer aqui junto. Sete pessoas assistindo aí. Oito, tamo junto. Muito obrigado aí pela participação. Pra galera que tá chegando agora, pessoal, eu começo às 6 horas. Só que eu tive problema com a placa de captura. Aí, vocês sabem como que é. Eu não sei se é o cabo ou se é ela mesmo. Aí, chegamos em nove, chegamos em nove. Tamo junto. Ai, caramba, tem um troço aqui batendo pra porra. Olha o crate boladão. Cara, esse jogo é muito bravo, cara. Você tá louco. As músicas, então. Espetáculo, pô. O God of War é um espetáculo. Eu acho que tá dando som do ventilador, cara. Salve, mano. Seja bem-vindo. Tamo junto. Tamo junto, mano. Tamo junto. Agora sim. Tem outros vídeos aqui de God of War no canal já, cara. Eu faço análise, curiosidade, tem várias coisas. Se tu curte God of War, tá no lugar certo. Hoje eu postei sobre The Last of Us e alguns shorts do Onimusha. Deixa eu ver agora, galera, se o som lá do coisa melhorou. É, pessoal, não sei. Eu acho que tá legal agora. Acho que é a segunda vez só que eu faço live desse por aqui. Pelo computador é mais fácil de ajeitar. Eu não sei nem se tem configuração de som no videogame, tá ligado? Aí eu acho que tem coisinha aqui por fora, né? Mas vamos ver qual é a da parada.
Ah. Já sei, galera, já sei. Calma aí. Acho que não é aqui não. Acho que é aqui que eu tenho que mexer. Deixa eu ver aqui, galera. Se é isso mesmo, acho que é. Configurações avançadas. Compartilhamento de áudio. Pô, mal que não tem isso, que é estranho. É que eu já vi live assim e é normal, tá ligado? Vê se tá aqui. Configuração de transmissão. É. Louco, é. Não sei porque já iniciou, pode ser também. Não descer. Vou procurar mais. Vamos deixar rolar, vamos deixar rolar. Qualquer coisa eu jeito na outra. Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Boa, meu garoto. E agora? Agora a gente pula, meu parceiro. Nem é um buraco do nada. Por aqui, velho. Aí, outra pessoa assistindo, tamo junto. Obrigado aí pela moral. E vambora, Elas vambora. dizendo, são novas. Por aqui. Quem estiver chegando agora, galera, eu já faço bastante vídeo de God of War, tem bastante coisa já. Curiosidade, análise do trailer. Já tem muita coisa mesmo. É, salve, mano. Tamo Devagar. junto. Obrigado aí. Você está caçando ser, não apostando comigo. Sim, pai. Aí já tomou uns porros pra largar desse otário. Pô, não vou aguentar não. Vou ter que pegar esse negocinho aqui, hein. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abre espaço. E agora o bagulho vai ficar doido, hein? Ah, pessoal, uma curiosidade maneira que eles que eu vi um foi até no comentário. Ih, vai dar ruim. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. É. Só melhor. Já tomou outro esporrozinho pra largar seu otário. Atrás dele. É, pessoal, curiosidade que eu ia falar que o machado volta pela mão dele porque ele fala um feitiço baixo. Não é só abrir a mão que o machado volta, não. Meu arco! Não! Você não está pronto! Pra trás! Meu parceiro. Que é doideira. Nossa. Gameplay disso aqui é muito bom. Muito tempo que eu não jogo. Você tá louco. Ah, meu irmão. Não era o bolinho que esquivava? Ah, é X que se esquiva. Tô apertando aqui igual um otário. Nunca quer dar certo. Doideira, meu parceiro. Acho que é o meu som aqui que tá um pouquinho alto, mas pra mim no headset. Ah, galera, parece que tá safe a parada agora, hein? Agora tô de boa. É bom que sem a facecam, que eu tinha colocado facecam, dá pra focar mais no jogo, né? Ali em cima.
Olha o bicho. Cara, eu acho que tinha um negócio pra cá. Cara, eu vou fazer gameplay normal, assim. A gente não vai nem fazer speedrun e nem também coletar tudo, né? Eu vou fazer mais ou menos como se eu estivesse jogando normal mesmo. E Ômega, como que tu faz pra jogar normal? Sim, galera. Pô, esse negócio aqui é meio chatinho fazer, mas aqui vai estar perto. Eu vou jogando e, sim, eu não fico me desvinculando muito da história, não. Pô, principalmente jogo de modo sandbox, que eu acho que tu se perde um pouco da história. Porque acaba fazendo outra coisa e tudo mais. Maçãzinha. Cara, o gráfico desse jogo é muito lindo, velho. Eu tô jogando há muito tempo que eu não jogo. Isso aqui é uma obra de arte. Tinha um botão que ele corria. Foi daqui que a gente veio? A gente veio dali. E tem que ir pra lá, é. Aqui não deve ter nada também, não. Mais um baúzinho pra gente. Aqui que jogo que corre com X, que eu tô apertando X pra correr. Cuidado com a beira, galera. Ah, esse aqui eu acho que dá pra descer lá embaixo. Eu acho que a vantagem desse God of War também é que de vez em quando dá pra tu ir em caminhos indiferentes. Ele é linear, mas nem tanto, né? Acho que é o ideal pro jogo mesmo. Quer dizer, depende, né? Só se curte mais mundo aberto. Eita. Eu tomei uma lapada já, meu parceiro. Engraçado que os lobos não... Eles vão pro alto, não. Eles só estavam com fome. O quê? Os lobos não eram malvados, só estavam famintos. Imagino que sim. Imagino que sim. Antes de imaginar, ele já tá sentando a porrada no bicho. Tem mais um bagulho aqui. Vamos, garoto. Vambora. Bodybuild, meu parceiro. O cara sobe só com os braços e ainda com uma pessoa agarrada atrás ainda, filho. Opa, guarda a espada, cara. Isso. Ficar com a espada na mão pra cansar, pra estar de sacanagem. Aqui eu já peguei. Subir aqui, subir safe. Vamos embora que o negócio aqui tá... Que foi do trailer da EA. EA 3. Acho que é... Aqui não tem como descer, não? Eu acho que não é agora que eu consigo descer ali, não. Sei lá, não lembro. Eu acho que eu não lembro de quase nada, né? Então fica difícil. Vamos jogar do outro. Chegar mais perto. É, né, malandro?
várias vezes. Mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Aí, galera, 8 pessoas nos assistindo aí, tamo junto. Obrigado pela participação de cada um. E vambora. Para que é doideira, né? Vida tá cheia. Barra de saúde do inimigo. Ah, é safado. Pensou que ia me acertar? Caraca, a trilha sonora é muito boa disso aqui. Tu tá doido? Tomei uma lapada. Sai da frente, maluco. Murilão Gamer. Salve, mano. Tamo junto. Tamo junto, mano. Seja bem-vindo na nossa livezinha. Rapaz, passei a lapada em geral, fi. Salve, mano. Salve, tamo junto. Ali. Ah, tá. Ah, não dá pra eu... Cara, 10 pessoas aí, tamo junto, obrigado. O pessoal que tá chegando agora, vocês estão bem-vindo aqui ao canal, quem não for inscrito ainda, tamo junto. Lembrando que aqui a gente tem análise, curiosidade e muito mais. Ele não pode mais usar, nós sim. Tem uma bolinha ali, caso eu fechasse, né? Aí outro. Ah. E outra coisa também, pessoal, é que eu ia fazer com a placa de captura, mas deu ruim, aí tô fazendo pelo videogame mesmo. Rapaz, esse moleque tem também WhatsApp e fala o tempo todo, cara. Tá doido. Ah, aqui eu dou lá em cima. É, aqui eu vou lá pra cima. Descer aqui agora não, filho. Pô, isso aqui é legal. As historinhas. Obrigado, mano. Obrigado, tamo junto. Aí, galera, 12 pessoas assistindo. Muito obrigado. Muito obrigado pela participação de cada um. Seja bem-vindo à nossa live. Com certeza. O pau vai quebrar entre os dois. Aí, galera, lembrando, quem não fez a pré-venda e ainda quiser fazer, eu deixei um link na descrição, que aí já dá aquela moral pra comprar o jogo. Chega dia 9. Aí é no dia de lançamento. Não sei se é totalmente preciso, mas eu acredito que deve chegar durante a semana. Aqui agora eu quero. Consigo acertar essa parada aqui? Não. Ah, tá. Dando mole aqui, pô. Agora eu consigo abrir a parada. Cara, hoje eu não sei se eu vou conseguir mais postar mais vídeos. Tem um pra sair do sobre o anime do Animusha, mas eu não sei se vai dar tempo de eu editar e postar. Mas é qualquer coisa que vai ficar pra amanhã.
É sempre parceiro. Tá de sacanejo? Ali já pegou. Pô, só tô de bobeira que eu não lembro o botão que corre. Salve, mensal. Tamo junto. Tudo tranquilo. Dani Brião, salve. Murilo Gamer, salve. Não veja como... Fernandes Monteiro, salve, tamo junto. Vai, meu garoto. Acertou. William Dias, salve, tamo junto, boa noite. Bem-vindos às lives aí, galera, tamo junto. Tem que enfiar a faca no bicho, feio. Vai ter jeito, não. Não. Termina o que começou. Não dá. Consegue, meu garoto. Vambora. Todo mundo que estiver chegando agora no canal, sejam bem-vindos. Lembrando que aqui nós temos análise, curiosidades e muito mais. Vai ter que levar o bichão, filho. O gráfico do jogo é muito bom. E Andreus, ah, ele pegou o bicho pra ele, que sacanagem. Vamos enfrentar isso. Não temos escolha. Tem que enfrentar, meu parceiro. Tô ligado. Vambora. Só sair apertando quadrado com o doido da Sierra. Tá bom, quase tomei uma lapada. Oi. Agora pega o botão de correr, pô. Rapaz, eu vou morrer pro bicho. Pior que nem tá no difícil. Vai ficar a longa distância mesmo. Vamos acabar morrendo pra ele. Vai, toma cuidado. Opa, achei uma coisa que eu preciso. O bicho não quer morrer não, meu parceiro. Tá de sacanagem com o meu cara? Olha, tomei uma lapada na cara já. Ah,
aqui é só na sequência. Agora vai morrer. Kratos é muito bravo, hein? Toma isso aqui! Acha que eu tenho medo? Você não é nada pra mim! Garoto, nada. Olhe pra mim! Olhe pra mim! Garoto, olhe pra mim! Você não está pronto. Isso é sério? Eu achei o cervo. Provei meu valor. Como não tô pronto? Nós vamos pra casa. Pô, estourou com o bicho aí, pô. Aí, 10 pessoas assistindo, tamo junto, obrigado aí. Há muito tempo. Eu consigo. Será que consegue? Kratos boladão. Bom, o garotinho também é... Não quero ouvir sua voz. Bom, ele é um chatinho também, você tá doido? Triturando trolls. Boa noite, salve. É o Fernandes Monteiro, tamo junto. Eles construíram, né? Porque não teve lá essa outra pessoa. Ué, tá mirando o quê? Ah, tá, tô ligado. Eu pensei que já apareceu com coisa pra eu apertar já. Toma bica, filho. Partiu o bichão no meio. Ah, isso aqui eu lembro que é só depois que pega uma parada pra fazer isso aqui. Isso aqui eu lembro, qual que é das tretas. Ele é muito mal-humorado também, é engraçado. Mal garoto, fala demais, você tá louco. Acho que o maior desafio da vida do Kratos é conseguir lidar com o filho. Opa, tomei uma lapada na cara. Partiu o bichão no meio. Galera, 12 pessoas, muito obrigado aí pela participação. Salve, salve, tamo junto. Eita. É, pô, o maior desafio da vida do Kratos é lidar com o filho dele. E esse aqui é sem... Que é na porradaria. William Dias, qual o seu God favorito? Cara, ó, pergunta difícil, difícil. Eu disse que tinha algo de diferente na frente. Eu disse pra você ficar calado. Eu disse pra você ficar calado. Cara, uma moral do Kratos, pô. Ó, dos clássicos lá, do God of War clássico, 2013 pra trás, eu gosto muito do 1. Sou bem fã do 1. Aí sim, eu gosto de separar um pouco dos atuais agora, porque é bem diferente o jogo, né? Igual esse aqui, eu acho que tem uma pegada bem, bem maior sobre a história. Os outros eu acho que era mais dinâmico, parte de combate.
Vai, pô, vai ter Kratos versus Thor sim, pô. Eu até já fiz um editzinho aqui no canal, depois vocês dão uma olhada. O meu é de 2018. É, o de 2018 também é brabo. É muito acima da média os jogos do God of War. Aí galera, quem puder deixar aquele likezão aí pra dar aquela fortalecida e se inscreva no canal, porque tem bastante conteúdo. Será que é só ir pra casa agora? Será que dá pra fazer outra coisa? Ah, aqui. Pô, manda um salve pra André, salve, tamo junto. Pegou as cinzas. É, galera, quem também quiser se tornar membro também, o link tá na descrição. Você vai ter um ícone no lado do seu nome aí no chat. Aí conforme for passando os meses, o ícone vai mudando. E também tem figurinhas também. É só você apertar aí que dá pra ver as figurinhas que já tem. Mas desde do primeiro jogo a tatuagem dele muda muito. Bom, no primeiro jogo aqui na parte do peito era maior, aí vai diminuindo. Nesse aqui eu sei por que diminuiu, por causa da barba dele. Que se fosse do mesmo tamanho que dos outros, a pontinha ia ficar escondida pela barba. Aí galera, 11 pessoas assistindo aí, tamo junto. Uma média boa da galera que tá assistindo aí. Muito obrigado por participação aí, tamo junto. Você se descontrolou. Aquilo ia matar a gente. Você também fica com raiva enquanto luta. A raiva pode ser uma arma. Se souber controlá-la, use-a. Mas você não consegue. Se perder... Não fico doente faz tempo. Eu tô melhor. Certo. Aí galera, como tem mais gente assistindo aí, só me dá um ok se o som tá bom, se tá tudo certinho. Que aí eu vou continuar fazendo esse modelo aqui, porque minha placazinha de captura não tá muito... Ai, o que vou... Eu acho que isso aí é pegadinha, hein? Por que isso? Eu acho que isso aí é pegadinha. Para com isso. Fraco. De novo. De novo. Para! De novo. O Kratos também é muito, muito doido, filho. Sua raiva pode consumir. Acho que eu vou botar essa capinha aqui no outro vídeo, então tirar um print. E você, Atreus, não está pronto. Ué. Que foi isso? Quieto. É pegadinho, eu sei que é pegadinho, pô. Abre a porta! Chegou o brabo. Esconder. Eu sei quem você é. O que é isso? Você conhece? Ou melhor, eu sei o que você é. Garoto, debaixo do piso, agora. Mas você me proibiu de descer lá. Quem é? Eu não sei. Do que ele tá falando? Eu não sei. Entendi. Só me fala o que eu quero saber. Não precisa ter violência. Pô, tão querendo me sacanear, pô. Deixa eu ver aqui se dá pra falar algum formato que não... 101, pronto. Pensei que fosse maior. Mas com certeza é você. Pensei que fosse maior. Você veio parar longe, hein? O que você quer? Você sabe muito bem a resposta pra mim. Com certeza não mostrou no jogo, mas ele veio pela Bifrost, pode ter certeza. Sempre achei que as suas coisas fossem tão complicadas, tão superior a nós, tão inteligente. Então, vocês vão ter que um covarde. Pô, o Baldo foi um vilão top. Eu gosto do vilão dele que ele fez.
Será que não? Mas eu quero sim. Monstrão. É, eu tinha o Kratos das gigantes, exatamente. Oh, mas ele também tava batendo devagar também, o Baldo, nessa parte aí, ó. Que vai ter uma hora que ele vai começar a bater mais forte. É porque ele não conhece também quem que é. Ou seja, se ele conhecesse, eu acho que teria essa coragem toda, não. Também imortal também, né? É, agora ele tá batendo com de verdade. Mas que decepção. Vamos, ver, então. Vamos pro fight. É inútil. Rapaz, eu tô enferrujado pra jogar esse jogo aqui, hein? Você tá louco. O que, galera? Não entendi. Apagou o cara? Como assim? É, esse Baldo aí. Bom que é casa, coitado. Quebra tudo. Eu também não entendi, apagou o cara. Baixa porra no cara, baixa porra no cara. Um detalhe interessante, a tatuagem dele fica acendendo. Botei o dedo na ferida, não é? Vou tomar uma pada agora na cara aí, ó. Não tem ninguém escondendo não, rapaz. Só sou eu. Velho Hitler, você jamais deveria ter vindo para Midgard. Quem vence? Então, o careca da tatuagem ou o cabelo de Deus? Ah, o Kratos é boladão. Ah, por espartana. Tomou uma bica na cara já. O irmão dele pegando fogo é engraçado. Vamos ver. Cai pra dentro, cai pra dentro. Ah, eu acho que pega sim. E eu acho que deve ser usável. Deve ser só pra matar o Thor, não. Acho que deve poder utilizar depois. Ah,
O martelo voltou na hora que teve o... Vem, filho, vem. Vem pro fight. E você tá escondendo. Aí, duas pessoas assistindo, tamo junto. Obrigado pela participação de cada um. Vambora, vambora pra doideira. Ah, sim, então é um cinto. É, o cinto do Thor dobra a força dele. Pô, se o Kratos usar esse dobro da força, então vai ficar sinistrão. Kratos cansadão, velho. Cansadão, filho. Tá ancião mesmo. Pô, o Kratos vai ficar... Ah, muito forte. Já tá indo embora. Caceta. Mal definição também. Quando o Jimmy diz eu só queria respostas, mas você ser o monstro. Não adianta vir com tudo pra cima de mim. Eu sempre vou voltar. Esse velho corpo vai ceder. Mas antes de acabar com isso... Sai. Eu não sei nada. Cara, a cena desse jogo é insana demais. Sobe, filho. Só senão ele vai entrar na tua casa, cara. Aí deu ruim. Não, o Kratos também se regenera também, pô. Salve, mano. Tamo junto, salve. Essa luta é muito brava. Eu acho que ele não pega, não. Acho que não. Não sou como meu irmão. Se tivesse me dado o que eu pedi, não acabaria desse jeito. Mas não! É muito. A arma. A Blade of Chaos é muito ícone. Eu acho que é difícil ver outra pessoa usando ela. Mas pode acontecer. Tem aquela parte lá do Tyr também que a galera acha que vai usar. Toma um tapa na cara, velho. Eu já fiz um vídeo aqui no canal falando sobre o que é mortal lá. Depois tu dá uma olhada. Pode ser tanto Kratos, pode ser o Tyr. Tem várias interpretações daquilo lá. É, eu também acho que era só de apoio só. Acho que o Tyr também não deve usar a lâmina do caos não. Rapaz. Você não pode me vencer. Vamos lá. Ah.
Rapaz, o pau tá quebrando solto, velho. Tá doido. Tô às meia hora batendo o cara já aqui, ele morre. Imagina se no Very Hard. Agora vai morrer. Ah, tô ligado, ele tava deitado no chão mesmo. Em vez de ajudar, o cara tava lá só olhando. Secreto aí. Aí eu já fiz vídeo também, é. A capa tá assim, mensagem secreta do Baldo. Depois você. Pera. Lá. Aí, ó, nessa cena aqui agora que ele vai cair, ó. Aí, ó, cenazinha que vai cair, tem uma mensagem secreta do Baldo. Tem um vídeo. Vocês dão uma olhada aqui depois no canal que vocês vão conseguir achar. Aí, galera, quem estiver assistindo e puder deixar aquele likezão pra dar aquela força pra gente. E se inscreva, já tem. Falei, tem muito vídeo agora de fora, tem mais de uns 50. Bastante conteúdo. O bom desse game foi misterioso. Quem você acha que tava no squad do Kratos? Ah, é o Free. Também fiz vídeo também falando disso aí. É. Top 10 curiosidades, tá nisso. Vem. O que eu faço? Nosso filho não está pronto. Eu faço assim se dá problema. Olha só, cansadão, véi. Tem que fazer uma avaliação aí, ficar bodybuild de novo. Mas tem que levar em cinza, cara, não vai ter jeito não. Pô, essa luta aí vai ser doideira. Fizemos um buraco na cara do Kratos, coitado. Garoto, cadê você, garoto? Foi tanto, eu pensei. Tudo bem? Tá, pô. Eu sou brabo, cara. Você tá de sacanagem? PS4 vai voar, o meu fica assim também. Ah, filho, é o PS4 fat ainda, rapaz. Pô, tá dando pra chutar daí? Sim, senhor. Louco, hein, louco, hein. Menage BR, salve, mano, tamo junto. Quer ver no God of War Ragnarok, vai explodir. Imagina Kratos versus 9 reis. Ele vai ter alguns aliadozinho, pô. Acho que vai ficar sozinho, não, vai ter uns aliadozinho. Aí, galera, 11 pessoas assistindo, tamo junto. Obrigado aí pela moral. Sim, mas é importante. Aí, galera, quem quiser se inscreva aí no canal, ative o sininho, tô fazendo bastante vídeo, God of War, tem muita coisa. Quem quiser virar membro também, conteúdo exclusivo, emote, ícones. Vai, fi. Agarrado? Agarradão? É, 12 pessoas assistindo. Muito obrigado aí pela moral, hein? Tamo junto.
Eu imagino o Kratos usando as duas armas ao mesmo tempo. Vai ser muita doideira, hein? Sobe. Você já teve que matar a gente antes, né? Tá acostumado. Fazemos o necessário para sobreviver. Os animais não têm. São comigo. Os Jogger já deveriam estar mortos. Mas as pessoas também querem sobreviver. Não se deixa abalar por isso. Nessa jornada seremos atacados por todo tipo de criatura. Não se choque com o desespero deles. Não se envolva com o sofrimento deles. Não se sinta mal com eles. Nenhum deles se sentiria mal em você. Kratos, as frases marcantes. É, galera, 13 pessoas assistindo, muito obrigado, hein? Muito obrigado mesmo, tamo junto. Vocês são bravos, vocês são bravos. Talvez sim, talvez não, quem sabe. É, isso aqui. Sabe o que eu acho loucura, galera? É que nesse jogo aqui eu esperei parecer gente mesmo, mas não aparece, né? Ó, galera, 15 pessoas assistindo, muito obrigado mesmo, tamo junto, tamo junto. Nossa livezinha aqui eu vou tentar fazer até o fim. Eu ia fazer diferente, ia ter facecam, sei o que, só que a minha placa de captura deu ruim aqui. Eu não sei se foi o cabo ou se é ela mesmo. Mas por aí vai fazendo do jeito que dá, né? Vamos ver, vamos subir. Aí tem... Tem um... Ia ter também o... Espadadinha na tela aí também. Ah, filho. Mais corrente, filho. As notificações iam aparecer na tela também, mas... Acontece. Bodybuild. Os deuses não se importam com eles. As pessoas devem parar de rezar para monstros. Caraca, o Kratos boladão com os deuses. Ih, eu tava em cima do bagulho. Bom, filho, vamos subir agora aí no bagulhete. Aí, galera, quem puder deixar aquele likezão pra dar aquela força, tamo junto, tamo junto. Aí, filho, pula o bagulho aí, cara. Pai, a gente vai encontrar mais pessoas? Sim. Amigáveis? Não. Não, isso aí, exatamente. É possível. Roubar, matar, tudo que tu possa imaginar. É, 16 pessoas assistindo, tamo junto, brigadão aí, tamo junto. É, a corrente mesmo lugar, né? Como que você acha que o Kratos treinou... Na Grécia? É, deve pegar uns pesos aí, uns bichos mortos e doideira. Aqui já não mostra serpente ainda não, né? Ih. Ele foi rompido ali. Você derrubou a Kiaz? Sim. Ela marcou as árvores que queria dar cura. Mas por quê? Uma coisa que nunca falar, né? Como que ela morreu. Eu também acho que deve ter também. Vai ser engraçado se ele tiver. Venha. Sem olhar pra trás. Caraca, olha o cenário, galera. Você tá louco. Olha que doideira. E aquela casinha ali do... É, a casinha do Kratos. É, vamos pra doideira. É isso mesmo. Então, quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Ah, os anões vão fazer pra ele, pô. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom. Cara, aquele é muito chato, meu. Espere meu sinal.
Especial quadrado. A gente vai atacar? Atacar, né, filho? É o outro, pô. Cacete, mirou errado. Agora ele vai morrer. Cadê o machado? O moleque é muito chato, cara. Você tá doido? Acho que é por isso que o Kratos não tem paciência. Ah, isso aí eu já tô ligado já. Agora que vocês avisam essa parada aí, pô. Resident Evil 4, esse girozinho. Ah, cadê os inimigos, pô? Ainda tem que ficar falando meio do combate porque o moleque não atina. Corta o bicho, filho. Corta o bicho. Acho engraçado que ele é muito pequenininho. Ah, tomei uma lapada. Mas... pô, vocês têm que mirar lá pra cima. Imagina Kratos, fala pra Deus, cala a boca, moleque. Ah, aquela hora quase falou, né? Falou assim, não quero mais ouvir sua voz. Se quiser ajudar, distrai-os. Quem não estiver sob minha atenção tem que estar sob a sua, mas só aja quando for seguro. E para de falar um pouco também ajuda também. Não, tem fugido rápido, tá bom. Não é que eu tô coletando os troços, cara? Tem alguma coisinha pra cá? Ah, não, tá. Vamos olhar pra cima aqui. Ah, garoto, agora sim. Agora tu mandou bem. O que que tem aí? Tô olhando, cara. É, 14 pessoas assistindo, tamo junto, obrigado aí pela moral. Vambora, parada tá louca. Quem puder deixar aquele likezão pra dar aquela força também, tamo junto. Acho que tem alguma coisa pra cá. O violão tá morrendo mesmo, coitado. Você dá uma puxadinha pra cá, mas acho que tem muito o que fazer com ele não, coitado. Vai voar. Não, o Ragnarok vai morrer. Gabriel Augusto, salve, mano. Tamo junto, tamo junto. Aqui, garoto. Garoto. Sim. Lê aí pra gente. Vai, fi. Demora essa? Tem um povo de Yotnar adiante. Yotnar. Gigantes. Consegue ler isso? Um pouco. Só as línguas que a mamãe sabia. Mas todas são parecidas, então às vezes consigo captar os significados. Entende? Isso aí, garoto, isso aí. Deixa parada pra nós que aqui a gente é só da guerra. Os caras mortos.
Vamos jogar pra longe. Ah, tem alguma coisa? Ah, o bolinha. Ah, isso aqui não adianta. Fica esperto, garoto. Tá de sacanagem. Compadre, ele fica dando dica de negócio de arco flash, mas ele não... Ah, não, já usou sim lá no God of War 3, né? E no 2 também. Baúzinho, fi. Baúzinho do poder. Ah, é runa? Equipar, filho. Equipar runa. Qual que é esse aí? Ah, esse é... Eu não sou muito fã desse aqui, não. Mas a galera até que usa bastante. Não quero aprimorar nada, não. Isso aqui é mesmo? L1... Sem ângulo, acho que não é essa parada. Guardião do viajante. Espaço de encantamento. Vamos... Eu não preciso desse tutorial. Não, vambora. Pronto. É, L1, R1. Eu já errei já. Já falei L1, T1. Ué. Eu tô apertando a bolinha, não tá indo. Vá. Cortei o áudio do garoto. Olha a montanha, vamos. Ainda não. Tudo bem. Viu? Ai, ai, ó. Vai, socorro. Segure. Rápido. Esse garoto. Vai cair não, vai cair não, relaxa. Calmo. Quase lá. Testar pra ver se tá... Devagar. Sua pressa atrapalha. Testar a ponte. Pular em cima dela. No meio ainda. Ah, mais droga. Mas estão parados. Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos, estão vivos. Corda bar. Ah. Velocidade. É, quase que eu cometi um erro, né? Que eu falo que o Crack sabe sobre arcos, ele nunca usou, mas ele usou. Mas sim, ele não é um exímio utilizador de arco, né? Batendo pra tudo que é lado, meu parceiro. O Vasque tá louco. Lá, meu garoto, tem que atirar ali, fi. Isso, cara, isso aí.
Meu irmão? Calma, deixa eu ver aqui. Mandou um salve. Gamer Nagato, salve, mano. Tamo junto. Não importa se só conseguir atirar uma vez. Quero ver controle. Kratos tá sinistrão, filho. Sim, exatamente, ele não é um exímio arqueiro, tá ligado? Por isso que... É, mas ele consegue dar umas dicas, hein, pra Atreus. Acho que até a gente consegue passar umas dicas pro Atreus. Olha isso. Deixa eu ver, garoto. Vai, lê aí pra gente. Aí, galera, 14 pessoas assistindo, tamo junto, obrigado, hein. Quem puder dar, deixar aquele likezão. Os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que o Odin passou por aqui? Tem alguma coisa lá em cima. Cacete, o bagulho tá louco. Tem alguma coisa quebrando a parede. Caraca, cadê o bicho? Ah, tá aqui. Baixa porra do bicho. Eu tô tomando lapada e eu aqui de suave. Tamo junto, mano. Tamo junto. Obrigado, mano, pela moral. Tamo junto. Tomei uma lapada. Cadê o garoto? Bate no bicho, filho. Vagabundo. Caraca. O bagulho tá frenético, hein. Cansou, garoto? É, filho, aqui é porrada o tempo todo. Não, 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 não é isso que eu quero não, filho. Desce aí, eu quero pegar o bagulhete aqui, ó. Agora se der uma bugada aqui não vai ter mais nada não. Vamos por ali mesmo. Você ouviu isso? O que é? Vamos ver. Fique perto. Fique perto e já sai com um doido. É isso. Que doideira, hein? A gente vai em direção à música bizarra? É, até que agora tu falou uma parada. Também, gente, é o Kratosão, filho. Tá de sacanejo. Pô, esse bicho aí vai ser chato, já tá com cara. Bate, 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 filho. Tchê. Bate na criança, filho. Yeah.
Morreu. Bruxazinha. Pô, eu não vou evoluir, eu não sou muito... Ah, tá. Não, três não. Deixa eu ver o que eu tenho no meu aqui. Ah, tá tudo bloqueado? Ah, não tem. Tem de escudo só. Ah, vou deixar guardado por enquanto. O que, que temos da armadura, Zitia? Essa aqui eu não sei porque tá dando que tá novo, pô. Já... Já equipei. Agora foi. Eu acho que tem mais não. Vamos partir. Ainda não entendi porque aquele cara atacou você lá em casa. Eu te disse, garoto. Não sei nada sobre isso. E agora? O saque é pra cima ou pra baixo? Eu vou pra baixo. Ah, viu? Quase que eu perdi um baúzinho de sacanagem. Então é assim que a gente desce. Olha lá. Esse aqui é mais forte. Meu bicho na porrada agora. Vai, meu garoto, senão eu vou morrer, hein? Caraca, essa aqui foi pouco, hein? Mas se a gente conseguir zerar o jogo sem morrer, vai ser engraçado. O que é isso? Também não sei o que é não, garoto. Caraca. Se fosse Call of Duty, tava na vala, hein? Imagina o dublador do Atreus. Ficou 10 horas dublando o garoto. Opa, mais um. Sei lá, meu parceiro. Vou saber. Ele acha mais um negócio de roubar, né, ela? Acho que vou voltar lá pro PHC, não. Deixa eu ver. Ainda mais que eu acho que é longe. Quer falar com ele? Apaga. A gente tem que subir lá de novo. Mas como? Me siga. Vem comigo, eu sei onde quer. Atenção! Então, assim, eu tô sem vida, né? Só foi falar que tava sem vida, apareceu. Antes, você disse que podem tentar roubar a gente. Eu mato quem vier. Se aparecer alguém, você vai ficar longe. Entendeu? Mas eu já consigo lutar. Você vai ficar longe, garoto. Não quero mais um. Sei, fica quieto. Ah, não, matar esse bicho primeiro, porque... Porrada nele, filho. Aonde? Rapaz, o bagulho tá frenético, hein? Toma essa,
você ataque inimigo. Rapaz. O menino tá desesperado, filho. Pô, não sei se eu vou lá embaixo pegar o bagulho que eu derrubei. Mas acho que caiu lá embaixo mesmo. Ah, tô fora. Que língua? Tô vendo, não tô vendo nada aí. Ah, tá, tinha uns bagulhos aqui. Esses quadros aí que são top aqui. Primeira vez até que eu não dei muita atenção não, mas... Ah, o que, que é? Fala. A mamãe me falou dele. Um guerreiro gigante feito de pedra. Parece uma batalha bem grande. Tem Odin, Thor, até a serpente do mundo. Ah, será que é o Ragnarok, sim? Thor deve ter arrebentado a cabeça dele. Mas olha, o corpo do Hunir esmagou ele. Ah, o que que tem aqui? Ah. É pro cara não usar mesmo, porque o negócio fica escondido. Ah, esse aqui é de fúria. Ué. Eu vim pro lugar errado, isso mesmo? É, pelo visto sim. Ah, é pra cá. Ah, a Ariana Grande, que com certeza vai ter uma treta. Sem ordem, né? O que é aquilo ali? É, cadê os outros agora? Estão ali. Isso aí, falta só um. É esse que tem ordem, não? Tinha um que tinha ordem. Correntes de dois lados, talvez? Tá, cadê o outro agora? Tem que estar aqui, pô. Rapaz, não tô achando um. Bota o último. Será que tá mais pra frente? Que isso, pô? Não tô achando o bagulho. Não pode estar tão longe assim. Ah, tá aqui, ó. Porra. Talvez se eu não visse isso aí também. Ah, ganhamos um itemzinho maroto, ó. Maçãzinha. Maçãzinha. Rapaz. Mais uma só. Imagina isso aqui no modo Quero God of War. Tá louco. Ia ser doideira. Puts. Se tiver inimigo aqui, eu vou gastar fúria. Não tem inimigo, viu? Só vai ser um mesmo. Já. Agora que eu usei, ela sumiu. Ah,
que pegar mais ali a fúria de uma vez. Ué? Ah, esse aqui é do God of War 2, eu acho. Ah, triste também tem isso. Cadê ela? Cadê ela? Mais atrás de você. Essa bicha é muito chata, cara. Salve, tamo junto. Vai, garoto. Mete. Mete flash, né? Porra! Tê! Bichinha chata pra cacete, meu parceiro. Não morre, não. Rapaz. Devemos ficar atentos. Cansativo mesmo, não consigo chegar perto dela. Aí, galera, muito obrigado a todos que estão assistindo aí. Tamo junto. Ah, com certeza tem alguma coisa aqui, né? Tem, mas. E aí? Será que não é com bolinha que tu abre você, não? Ah, tem um outro caminho ali. Ah, mas com certeza é outro lugar. Aí, onde que joga a flecha? Acho que é assim, ele não sobe não. Pauzinho aqui. Acha mais seguro aqui fora? Fih, onde que for agora não tem mais negócio seguro não, cara. Esquece isso. Pô, eu queria descer ali embaixo. Será que eu não tô no lugar errado? Eca, que cheiro é esse? Agora eu não sei, hein, galera. Não sei, hein. Acho que deixei um baúzinho pra trás. Eles são relíquias. Estão intocados. Ué? Olha. Ok, faz o fogo. Os humanos que eu falei que eu não lembrava deles. Caraca. Carne. Carne. Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem? Cara, eu não lembro deles. Precisamos mantê-los vivos. Tirar a carne deles. Essa luta é só minha. Caraca, humanos mesmo, velho. Lembra de deixar ele vivo. É, eu não lembro não. Ele matou o Kunter. Ele matou o Kunter. Ele matou o Kunter. É. Não lembro deles não. Muito doido. Cadê, pô? Ué, como que eu acerto o cara ali? Vai,
Ei! Conseguiu matar o cara. O menino tá. Claro, sozinho. Ah, depende de quem tiver do outro lado. Toda Marvel acho que não consegue ganhar, não. Acontece, garoto, relaxa. É. Mas pôr todo mundo junto, eu acho complicado. Sanji formou já. É, estamos se transformando. Cara, que eu não lembro desses humanos aí. Eu cuido disso. Ah, deixa o moleque ajudar, velho. Acho que o Kratos não quer dividir o XP. Toma uma bica na cara, fi. Outra bica na cara. Eu perdi um baú. Isso que eu tô mais bolado, que eu perdi um baú. Sindh, Brock, Mimi e Atreus e Kratos. Quanto toque tá falando? Aqui, ó. Aqui a gente consegue subir. Ah, não é pra tu pular ali não, cara. Eu não tô conseguindo apertar a bolinha em você. Ah, não. Eles conseguem ganhar, pô. Acho que só o Kratos versus o Thor já, acho que já dá certo, já. Abaixa a corrente. Tá bom. Vai, garoto. Tô com medo não, fi. Eu vou tacar uma machadada em você, hein? Demora? É, tem que ver se o Kratos aguenta um soco do Saitama. Se ele aguentar mais de um soco. Atreus. Vai, garoto. A corrente. Tá bom. Morrendo, pô. Você está abalado, garoto. Esqueça. Ele teria te matado. Exatamente. Eu sei, tive que fazer aquilo. Eu sei, mas é que... Kratos bodybuild. Vai, meu então, garoto. Pra casa, garoto. O quê? Desistir assim tão fácil e logo no início. Espera, não. Eu não vou desistir, eu consigo. Eu tenho que... recuperar o fôlego. Pode vir. Eu tô pronto. Ah, que sacanagem aí, pô. A vida é assim, meu parceiro. Escute bem. Pra ser eficaz no combate, o guerreiro não pode ter pena do inimigo. A jornada é longa e implacável. Não é para garotos. Você deve ser um guerreiro. Entendi. Mas o esporrozinho do Kratos. Fica ligado, Kratos. Fica ligado.
Não, aqui não é o baú, não. Vê. Não, o sugador tá indo pra lá. Meu escorro, Jojin. Ah, pô, cadê? Não, não é aqui não, aqui que eu acho que eu passo mesmo. Caraca, velho. Tinha um baú, pô. Tô de sacanagem quando tô conseguindo achar esse baú. Deixa eu ver aqui. Aqui a gente veio, pá. Ele tá indo pra lá. Aqui é um portal. Não funciona agora. Não, é ali que eu não posso ir mesmo. Enfim, vou ver ali por baixo mesmo se... Porque tinha um baú que ficou pra trás, que eu não consegui pegar. Ah, aqui é o começo. Oh, tá de sacanagem. É, acabou ficando um baú pra trás mesmo. Pode fazer o caminho todo só pegar um baúzinho, melhor deixar ele pra trás mesmo. Até mais, nem tem como fazer. Vai, meu garoto. O bichão. É, chama um anãozinho já. Ih, deu um tapa no bichão. Olha a cara dele. Coisa maldita não quer atravessar a ponte. Ela tá com medo de alguma coisa nas árvores ali. Como é? Pai, joga o seu machado naquelas árvores do outro lado da ponte. Aquelas com tronco grande. Vambora, filho. Ué, que doideira é essa? Você tinha razão. Ei, você deve ser esperto, sei lá, menino. Você é menino, né? Ela tem nome? Sei lá. A mal educada nunca quis saber o meu, então não perguntei. Ele é muito engraçado. Qual o Brock. Brock. Você não vai acreditar, mas... Sabe esse seu machado? Fui eu que fiz. Eu e meu irmão. Um dos melhores. Não deixe ninguém mexer nele além de nós dois. Tem que tomar cuidado. Ou ele quebra e não tem conserto. Eu faço umas melhorias agora se você quiser, seu filho da mãe. O Kratos. O Kratos tomando cuidado do machado. Eu não acredito. Vamos, garoto. Tem uma runa com forma de garfo embaixo do cabo. Essa era a nossa marca antes de a gente se separar. Tem metade aqui, viu só? Olha, quer melhorar o machado ou não? Certo. Espero ver resultados. Claro, a gente tem que tomar cuidado com o machado. Aí está atacando o machado em todo mundo, é isso aí. Cadê a outra parte da mão? Ah, o meu irmão é idiota. Mas o talento é todo meu. Olha. Vamos pôr suas coisas em ordem. Bem-vindo à loja do anão. Aqui você pode aprimorar seus equipamentos ou confeccionar novos. Chama congelada. Aumentar o nível de força. Luiz de poder, tributo, L3 exibe. Saquei.
Demorar uma arma, um tributo permanente, outro item deve ser equipado e influenciar um tributo de Kratos. Tranquilo. Não, ficar com a arminha melhor já, fi. Tá de sacanagem? Fechou. Demorar, desbloqueia novas habilidades para aquisição. Acesse a aba de habilidade, blá blá blá. Tá, vambora. Arco de... Ah, já tem já pra aprimorar? Ah, aprimorar, fi. Vou deixar o garoto aqui na fé. A armadura não vou botar ainda não. Tá sem armadura por enquanto. Depois a gente vê. Agora tá suave. Olha só, os nossos amiguinhos que estavam escondidos nas árvores voltaram querendo mais. Vai lá, usa esse machado. Eu tomei uma lapada na cara já. Rapaz, eu tomei outra lapada de novo, cara. Matar esse bicho aqui primeiro. O anão também é... É rabugento. Essa trilha vai até a montanha. Se você seguir a direção certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? Cara, não, filho. O que mais você quer? Por que seu irmão tem metade da sua marca? Porque eu não trabalho mais com aquela anta dos infernos. Eu não ia deixar ele usar a marca sem mim e vice-versa. A única solução foi dividir a marca no meio, metade para cada um. Não, ficou tudo certo. E é, quer um abraço? Se manda. Valeu, amigo. Valeu. Não, acho que aqui foi do que a gente vê. Agora eu não sei se a gente vai pra cá ou se a gente vai pra lá. Tem aqui, tem ali também. Ah, o baú que eu tinha falado. Você me deixou lutando sozinho. Deixei. Com gente é diferente. Mas todo o resto você enfrenta até eu mandar parar ou morrermos. Entendeu? Faça sua parte ou vamos embora. Entendi. Muito bem. Dando mole, garoto, pô. É, agora se eu tô de boa que a gente pegou o baú que eu tinha falado que tinha ficado pra trás. Mas espera, voltamos pra cá. É, tá só, agora a gente pode voltar lá de boa. Ah, pra pegar o... Se não tivesse feito aquele baú ali pra pegar agora. Vamos. Foi bom conhecer você, bro. Vou pensar em um nome pro seu bicho. Que tal eu chamar de gratidão de merda? Ei, gratidão de merda, vem aqui. Perfeito. Ah, nem tinha visto isso aqui. Tá vendo? Eu sou observador, garoto. Mas você sabe o que ele chama ele de garoto? Tomem muito cuidado por aí. Ultimamente, as estradas têm mais mortos de merda do que o normal. A gente notou. Você sabe de onde eles estão vindo? Vai ver, Hel ficou sem espaço. Ou é o Odin inventando o problema.
Ou eles se perderam. Pergunta pra algum deles enquanto mastiga a sua cara. A gente vai se cuidar. Imaginei. Eles chamam ele muito de garoto porque quando estava no desenvolvimento do game, eles não sabiam se o nome dele seria Atreus mesmo. É pra não ter que trocar depois. Aí ele ficou chamando muito de garoto. Vambora, garoto. Tem que afastar. Se afastar, senão vai dar ruim. Por aqui. Pensei que é. Aquilo parece interessante. O que isso aqui? Isso aqui é interessante. Agora a gente vai pra um esposo maluco. Meu Deus, eu vou morrer aqui. Ai, galera. O esquema de passar o jogo tudo sem morrer, acho que não deu certo. Depois que eu vi o negócio descendo, que eu me toquei, que eu tenho que deixar a lâmina. A lâmina não machada, né? Ah, aqui eu já tive uma ideia já. Atrás de você. Tá descendo de novo. Mista. Isso. Não sabia que ia funcionar. Bicho, meu irmão. Fala, Ômega, boa noite, tamo junto. Salve. Salve, Igor, tamo junto. Bem-vindo à nossa livezinha aí de God of War 2018. Porra, mais bicho desse, velho.
isso aí, fica aí agora. Matar todo mundo assim, meu parceiro. Ele pulou. Eu tava, gente. Melhoras aí, pô. Pô, só que eu quero esse. Não, pô, tô jogando PS4. Quero saber onde que tá. Essas runazinhas aí, fi. Será que eu tenho que deixar aquele dali descer pra ver? É o PS4, pô. Ué. Ah, tem uma ali. Deixa eu ver onde que tem mais. É, acho que agora tem que deixar o negócio descer, que deve ter mais duas ali. Tem uma. É, vamos ver aqui. Ah, ele deixa subir em cima. Aí, outras pessoas assistindo aí, tamo junto. Obrigado pela moral. E vambora. Caminho que é dali. Pula, fi. Tem que esperar o negócio descer mesmo. Eu não vou nos deixar. Com certeza tem mais algum selo aqui. Mais aonde? Aqui, ó. Ok, ele vai. Ah, não, velho. Dei mole agora. Luiz K, salve, mano. Tamo junto. Parabéns, mano. Tamo junto. Livezinho de God of Warzinho com a gente. Vou subir tudo, não? Pô, tamo junto, mano. Tamo junto. Vai, fi. Tamo junto, mano. Obrigado aí pela moral. Tamo junto. Aí, quem puder deixar aquele likezão pra dar aquela moral também pra gente aqui, tamo junto. Baúzinho aqui pra gente agora. Consegui pegar todos até agora. Aí, Zomel sangrento. Porque ele fica bêbado, aí tem, fica fúria. Ó, meu garoto. Faces da magia. Ah, tá, tem que achar tudo, né? Falta muito pra montanha ainda. Falta ainda, meu garoto. Será que o menino, o Atreus, utiliza arco? Eu tinha ensinado a utilizar uma arma de corpo a corpo. Venha, garoto. Mano, assim, eu acho que ele não morre, não. E caso, se ele morrer, não vai ser em definitivo, não. Ah, tem mais. Que bom. Ele, tipo, morre, vai pra algum lugar e depois volta de novo. Pode ser que aconteça isso. Mas morrer em definitivo, acho que não acontece, não.
Coitado, o PS4 vai morrer pra rodar isso aí. O que é isso? Garoto. Olha, tem runas escritas na lateral. O que diz nelas? Como somos, nós dois, nós três. Ah, tem que girar o bagulho. Um enigma. Sim, meu garoto. Caiu a estante. Caraca, que doideira. Não, mas ele não morre não, mano. Acho que não morre não, ele vai... Sim, de passar bastão, acho que não acontece não. Agora não entendi. Caraca, doideira, hein. Tinha que tá matando ele não, filho. Caraca, mano, eu não lembro mais. Aí. Tem mais alguma coisa aqui perto. Mas, sinceramente, não lembro não. Não sei se é mais na frente do jogo, se é agora mesmo que faz isso. Deixa ele em cima. Ah, aqui, ó. Parte de cima, é. Tamo junto. Show. Agora vai. É, também é daqui também. Não tinha nem como passar. Os anéis estão girando. Pode voltar. Eu só não sei se eu marquei no lugar certo, né? Acho que eu não marquei no lugar certo não, homem. É o do meio. Agora vai ficar certo. Opa. Foi. Acho que não deu em nada. Caraca, ainda errei de novo. Mas tá quase. Um exército de zumbis ou Kratos. Ah não, o Kratos consegue. Ele consegue. Se tiver com a Blade of Chaos ainda, então... Vai fazer um estrago. Vai, fi. Ué. Pô, continua errando, rodando errado, pô. A parte de baixo. Errei. Ah, mano, tá não. Aí eu acho que ele deve ser arrogante, ele deve sentir que tem controle de tudo. Ele só deve ir lá conversar com ele, ou só com o Atreus, pra tentar ganhar uma vantagem mesmo, mas com medo deve estar não. Agora vai, agora vai. Ué. Porra, a última parte entra errado. É sim, pô. Ah, falei, pô. Vai, um garoto, leia a parada aí. O que aquelas runas dizem? Ah, é... Família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho eu nunca serei. Né? Use sua faca pra desenhar as runas na areia. Sério? Kingslow. Aconteceu algo. Que é, pro Poidin também é mais vantagem que não tem abrigo e tal. Que ele já sabe quem que o Kratos é, né? Aí pra ele é melhor. Foi bom ter conhecido o Brock, mas sair desse lugar é melhor ainda. Isso já ficou para trás. Ué. Runazinha aqui. Vale, Juno. Um bicho morto. Acho que a gente tem que subir não, fi. Vambora, fi, vambora. A vida tá cheia já.
Não, com certeza vai ter treta, né? Pegado. Venha, garoto. Aí, galera, nova pessoa assistindo, tamo junto. Obrigado aí pela moral. Quem puder tá deixando aquele likezão, tamo junto. E lembrando que o canal tem milhões de vídeos aí pra você assistir de God of War. Recuperar um pouco da vida pra não morrer. Ih, rapaz, se eu não sair daqui vai dar ruim. Eita, preia. É quase, hein? Esse quer emendar essa aí. Calma, galera, deixa eu pausar aqui pra ver os comentários. Pô, cristianismo, de repente, se aparecer, só vai ser de referência, não vai dar muito, muita confusão. Entre Thor e Freya, qual deles vai ser mais difícil de derrotar? Cara, eu acho que deve ser um Thor mesmo, cara. Eu acho que deve ser um Thor. Ele deve ser tipo um baldo aí do Ragnarok. Acho que não dá pra matar esse bicho não. E agora vai morrer, filho. Caraca, meio da testa. Um ataque pesado. É, tem boa tá já, filho. Esse aqui eu acho que é maneiro. É, esse aqui é maneiro. Uma habilidade em ver depois. É, ele é morrer. Eu acho que o caminho certo é pra cá, então. Aqui.
Ah, esse aqui é em ordem. As runas simbolizam as três normas. Sim. O destino. O destino. Ele não me traz nada de bom. Certo. Tá faltando um, cadê? Ah, um corvo de Odin lá. Errei. Vai, garoto. Acho que tem um lá em cima. Aí, galera, uma pessoa nos assistindo, tamo junto. Vamos embora que o negócio aqui tá doido. Cadê? Tá faltando um. Ah, não sei o que eu tava procurando não, mas tá bom. Garoto, por aqui. Olha aí, garoto, olha pra gente. Tem um ali. Cadê o outro? Cara, eu não tô achando. Ah, tá lá. Fechou. Tá aqui, ó. Saquei já. Vamos lá. Primeiro esse aqui. E agora ali. Não sabia que ia dar certo. Esse aqui é o mais chatinho de fazer. E a maçã vai aumentar a vida. Boa. Bora apanhar um cadinho mais. Opa, mais um negocinho aqui. Quase ficou pra trás. Que eu acho que não vai ter nada não. Ah, tem um baúzinho também. Perdi não, garoto. Calma aí, rapaz. Desespero é esse? Nornes. É, mas tem outro caminho ali também, estranho, deixa eu ver. Garoto, posso ouvir o animal adiante? Não, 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 calma aí. Eu acho que a gente veio daqui. Eu acho que a gente veio daqui. Ou não, acho que não. Quase que eu deixei um troço aqui pra trás, então. Daqui a pouco sai um detonado aí, como um platinar. Destroça tudo que eu tô pegando, pô. Vai, garoto. Ué. Javalizão. Demora esse ponto lá. Tem que puxar pelo peito. Pelo de javali é grosso. Ué? Eu acertei, não foi? Fiz o que você disse e parece que ficou. O javali é mágico? Claro, tivesse todo descer. Porra! Eu nunca vi um javali tão estranho assim. Boa, gostei. Eu precisaria de uma moralzinha, pô. Senão eu ia ficar muito puxado pra ele. Fique atento. Mas daquela gente? É diferente. Corvo de Odin. É um monte de gente, tá ligado? Eu não lembrava. Aí, não é uma pessoa assistindo, tamo junto. Obrigado pela moral. Esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho pra ver os outros vídeos do God of War que a gente tem aqui. Quando acaba a live, tu já corre lá e vê. Aí, fi. Ai, não dá pro Krat não, pô. Será que lutaram? Vai ficar puxado pro Krat. É, aqui eu acho que não tem nada. Mais um itemzinho. É, esse pessoal aqui não ressuscitou não, né? Cadê? Aqui ele não sobe também.
Mais um item. Faltam três. Aqui tá suave também. Aqui tem como subir. Ah, estão dando bastante coisinha pra gente. Mãe, festa do churrasco com Kratos. Ué? Morreu, fi. Deu put não. Kratos vs Zeus e Tyr, quem é mais forte? Oh, o Tyr, eu acho que ele tem mais sabedoria que o Kratos. Acho que ele tem mais sabedoria. Pô, o Atreus é novo ainda, o Atreus é... Olha, passou por baixo do pilar. Acho que até o Tyr deve conseguir lidar com o Atreus sozinho. Mas já o Tyr de sabedoria quanto o Kratos, de repente ele deve ser mais inteligente. Freya, de magia, ela também deve ser melhor que ele, mas não de guerreiro. Vai no lugar do outro. Isso! Vá atrás dele. Vai, deixa eu ver alguma coisa. Já vai ficar puto, já, quer ver? É, galera, vai dar um save aqui, dá uma paradinha, hein? Acho que até deu um save, não sei agora. É, eu acho que aqui ele dá um save, deixa eu dar uma olhada aqui, galera. Tem que jantar, né? Senão o homem vai ficar com fome. Ah, cadê as opções? Aqui. Ó, galera, vou tá encerrando a livezinha por aqui, já deu nossa hora. É... Lembrando que eu vou tentar ver de novo a minha placa de captura aqui, mas eu acho que eu vou continuar fazendo pelo videogame mesmo, que eu vi que não deu nenhum problema relacionado à internet e a qualidade ficou boa. A gente continua fazendo aqui. Aí eu peço pra vocês se inscrever aí no canal e ativar o sininho, que assim ele vai te notificar. E lembrando também que no Instagram, por aqui na comunidade, eu sempre tô... mostrando o horário que eu vou fazer as lives e os vídeos também que eu vou postando. É só vocês ficarem ligados. Tamo junto, galera. Muito obrigado pela participação de cada um. Valeu, até a próxima. E lembrando que tem vários vídeos aí do God of War. Só você sair dessa live aqui e vai ver os outros vídeos que tem bastante coisa. Valeu, até a próxima. Agora a gente tem que fechar, né, galera? Eita. Sinceramente, nem sei como faz pra interromper esse bagulho. É aqui, ó.